Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Para quem não me conhece, eu sou a Tati, vivo aqui em Portugal há quase 2 anos. Vivo aqui com a minha família, meus filhos, e eu estou começando o vídeo de hoje. Muito bacana e eu espero muito que vocês gostem, tá bem? Bora lá? O vídeo de hoje está recheado de coisas legais e eu espero que vocês curtam, compartilhem e comentem. Beijinhos! Gente, vou apresentar para vocês um menino e uma menina totalmente opostos. O Murilo é uma criança que ama um doce brasileiro, né, amor? Esse doce é um doce, assim, bem abrasileirado, sabe? Ó. Agora... Eu também gosto de goiabada. Exatamente. É esse docinho aqui, ó. Goiabada. Murilo ama. Ó, e vou mostrar pra vocês o tanto que ele gosta. Ele gosta assim, dele cortado triângulozinho com queijo. Eu também Agora, gosto disso. você gosta do quê? Do queijo Queijo assim. com goiabada, não é? Em triângulo? Não é? Sim, assim. Isso, triângulo. O queijo assim. Aí, tem uma outra criança que já não gosta, sabe? Não gosta de queijo com goiabada. Olha meu cabelo, gente, como tá chique, brilhante. Não, é o telefone. É o telefone que tá fazendo isso. Mas olha aqui, gente, eu e a Lu estamos de penteados novos. Vocês já viram aí que eu já lavei um cabelinho dela, já arrumei, né? E agora, olha aqui. Olha, que cabelo bonito que tá, Lu. Tá, filha? Tá. E você não gosta de goiabada, não? Não, né? Gosta de quê? Queijo. De que? Ó, qual é o ramo que você vai fora? A Lu gosta de queijo. O Mu gosta de queijo com goiabada. A Lu não gosta de queijo com goiabada. Gosta só de queijo, né? É. Tanto que ontem, gente, ela comeu... Nós fizemos um lanchinho com... Como é que chama? Um lanchinho com fiambre e queijo misto. E o lanche foi com aquele queijo... Com furinho. Com furinho. Esqueci o nome do queijo. Não sei. Esqueci, não me lembro. O nome com buraquinhos? É o queijo com buraquinho. É. E assim, o queijo tem um gosto muito forte, sabe? Muito. É comigo. E a Lu... E a Lu não se deu muito bem com esse queijo, porque geralmente a gente compra o Edam. Edam, não sei, o queijinho, sabe? E agora, e esse... É. Mamãe, eu comecei. Ai, Mu, nós comemos esse, ó. O Edam, não sei. Mas o que a Lu comeu é um outro. Que tem furinhos. Não, não é o cheddar. E ela, assim, não se deu bem, tadinha. Deu uma diarreia, igual vocês viram aí o Murilo falar, né, Lu? Pra quê, Mu? Ah. Aí, gente, bom, esse vlog hoje, assim, tá meio diferente, sabe? Tá um vlogzinho diferente, né, Lu? É. Um vlog narrado, um vlog falado, né, com diálogo e tudo. Porém, é um vlog, assim, logo hoje, numa segunda-feira, dia 1 de janeiro. Um vlog bem bacana, muito bom. E eu espero que vocês tenham passado, assim, o ano de 2000... Eu espero que vocês tenham passado o ano de 2023 bem, né? E que esse ano de 2024 seja um ano abençoado, né? Mais do que foi o outro, né? E porque assim... o fim do ano é pro sinal. Por quê? Come queijo. Ah, sim. Ah, eu entendi outra coisa. Pois é, mas eu espero mesmo que vocês tenham tido um bom ano, porque nós tivemos um ótimo ano, foi uma ótima experiência. E agora eu vou fazer um lanchinho que meu marido me ensinou a fazer, que é um lanchinho chamado Jacuba, que eu tô com vontade de comer. Mas eu como já sabendo que eu vou passar mal, porque me dá muita indigestão. Mas eu tô com muita vontade de comer esse lanchinho. É muito bom. É. E assim, não é difícil, é só leite com chocolate e biscoito quebrado lá. E vira ali aquela massinha, aquela maçaroquinha e a gente come. E é muito gostoso.
a gente não sabe, vamos falar pro Fábio, tá? Não tenha medo, pare de chorar. Me dê a mão e venha cá. Vou proteger-te todo do mal. Não há pra chorar. No seu olhar eu posso ver a força pra lutar e pra vencer. No meu coração você vai sempre estar. Agora eu vou falar pro Fábio. Qual é essa? Depois do você vai sempre estar. Essa parte, como que é a outra parte? Não sei. Eu também não. Não tenha medo, não pare de... Bom, meninas e meninos também, aqui as crianças já estavam num outro momento, né? Nós já tínhamos jantado, eu também já tinha jantado, Rafa também, eu tava aí esperando eles terminarem para eu colocá-los para escovar os dentinhos e irem pra cama, né? A Lu já é bem independente, gente, ela já consegue já escovar o dentinho, né? Já fazer algumas coisas, mas a gente sempre amarra o cabelinho para ajudar no dia seguinte. O Mu já é pra frente, né, de todo jeito. Ele tenta, mas sempre precisa de uma ajudinha, né? Comenta aqui embaixo se você também incentiva seus filhos a escovar os dentinhos à noite, de manhã. Aqui ele tava com uma carninha agarrada no dente, gente, mas não queria sair de jeito nenhum. Ele já tinha escovado, mas não saía. E aí comprei esse fio aí pra tirar do dentinho deles. Aí esse fio é melhor, né? Então, agora a cama. Então anda. Anda, amor. Anda, amor, por favor. Eu tô com sono. Ajuda ele, então. Leva as peças todas pra lá pra ele colocar na caixinha. Fez xixi? Luz, fez xixi? Então vai. Eu vou buscar, vou buscar. Pode ir, Lu, vai. Vai buscar, tá, Lu? Deixar a porta aberta, não vai estar fechada, tá bom? Então você juntar. Não, eu vou deixar aberta só um pouquinho. Bom, não é muito não. Tá? Olha,
fechou a caixinha. Mas catou os brinquedos. Amanhã ele fecha a caixinha. Ai, meu Deus, hoje tá mesmo frio. Ulala. Que isso? Que isso? Não dormiram de noite, não? Não. E você? Levantou e já veio pro sofá? Aí acordou primeiro. A gente piscou e já estamos no outro dia, não é? O pessoal piscou e já acordamos todo mundo. Né, amor? Quase todo mundo. Rafael, só Deus. Né? Amanhã é o primeiro dia de aula, hein? Amanhã tem aula, Murilinho. Não tem nada. Tem. Não tem nada. Amanhã tem aula. Nossa, que cabelo. É o seu mesmo. É o seu mesmo. Deixa eu ver o seu, Lu. Tira. My God. Olha aqui, ó. Que ficou de ontem pra você guardar, ó. Guarda na caixinha pra depois terminar de ver televisão, tá ouvindo? Guarda na caixinha, faça favor. Tá bom? Então tá, guarda aí, bonitinho, tá bom? Não. Pra gente tomar o café da manhã agora, tá? Não. Você vai mostrar o café da manhã? Vamos ver. Bom dia, pessoal. Como vocês viram, já acordamos. Os meninos já estão lá vendo televisão e eu já acendi a lareira, porque hoje a sensação térmica aqui é 8 graus. Tá um pouquinho frio e eu quero aquecer a casa um pouco. Então, bora pra mais um vlog com a gente. Gente, tem alguém batendo na porta aqui. Quem é? Essa entregou de leite. Entregou. Entregador de quê? O que você vai entregar pra mim? Leite. Você que trouxe sozinho? Deixa a mãe ver. Peraí, puxa pra lá. Assim, empurra pra lá. Oh. Entregou de leite. Entregou de leite. Não é esse, é do Fael. O Fael que pôs aqui? Ah, você é bom mesmo, hein? Ai, meu Deus, que saco pesado. My God. Estão lá, pessoal. Estão lá fora. Vou lá mostrar pra vocês onde é que eles estão buscando a lenha.
Vamos ver. Que ventania, meu Deus. Não, amor, vai rasgar o saco. Não puxa. Ó, filho, podia pegar esse esfregador aí, né? Ontem eu não peguei que tava fazendo frio demais. Puxa, não vai rasgar o saco, vai rasgar. Ah, deixa o irmão ajudar você. Lá vai ele, carregando a lenha. Vai rasgar meu saco todo. Ai, meu Deus. Agora o Rafa vai catar aqui os pregadores pra gente.